Fala galera, aqui é o Buck e bora começar! Galera, no vídeo de hoje eu vou estar falando aí da terceira temporada de Demon Slayer, especificamente de um personagem aí, prodígio, dito por Tengozui sendo os prodígios do Hashira e tanto do corpo do caçador de demônio. É ele, Muichiro Tokito, o Hashira aí de apenas 14 anos de idade, é o Hashira mais novo aí que teve em toda a corporação desde sua criação. E esse prodígio, em torno aí de menos de um semestre, ele se tornou aí o Hashira da Neva. E por isso, no vídeo de hoje, eu estarei aí falando da respiração, galera, da Neva, que é utilizada por Muichiro Tokito. E lembrando, galera, que a respiração da Neva, ela é derivada da respiração do vento. E o único que conhecemos aí da respiração do vento é Sanemi Shinazugao. Então assim, galera, vai ter aí bastante coisa relacionado à respiração da névoa nesse vídeo. Quase todos os ataques, galera, dessa respiração consistem em usar ataques rápidos e movimentos ocultos para confundir e desorientar aí o seu adversário, quando usada de maneira correta. E também o usuário, galera, ele consegue emanar uma névoa de si, fazendo assim que os ataques sejam mais poderosos e mais precisos. Então aí no vídeo de hoje eu vou estar falando sobre a respiração de Muichiro Tokito, a respiração da névoa, assim como a descrição dos ataques dela. No final do vídeo eu mandarei salves aí para as pessoas e deixarei os recados importantíssimos aqui do canal. Então galera, bora aí começar a respiração de Muichiro Tokito. A primeira forma, galera, aí nuvens baixas, neblina distante. O espadachim usa um ataque perfurador no adversário em frente a ele. Segunda forma, névoa com 8 camadas. O usuário da respiração da névoa usa 8 cortes de espada, um em cima do outro, em rápida sucessão. Terceira forma, respingo da névoa. Aí no caso, o espadachim usa um corte circular que repele ataques de projéteis. Quarta forma, corte de avicção. O usuário retira rapidamente a espada da bainha e acerta o adversário numa técnica semelhante ao estilo Laido. Quinta forma, mar de nuvens e neblina. O usuário avança em direção ao inimigo em alta velocidade e dispara uma série de ataques que cobre uma grande área. Sexta forma, neblina lunar. O usuário da respiração da névoa pula no ar e então dispara uma série de cortes distantes que cobre uma grande área. Galera, a sétima forma, nuvens nebulosas. Ela é única utilizada por Muichiro Tokito. A respiração da névoa aí no caso, galera, tem 6 formas. A sétima e última forma é criada exclusivamente por Muichiro Tokito, porque aí ela muda o ritmo dos movimentos dele para desorientar o inimigo, ocultando assim a própria presença. Quando ele se apresenta ao inimigo, a velocidade dele parece extremamente lenta, mas quando ele se esconde, ele se movimenta rapidamente. Então galera, a respiração da névoa, ela tem 7 formas, sendo a sétima forma aí criada exclusivamente por Muichiro Tokito. E todas essas formas, galera, veremos na terceira temporada de Demon Slayer Kimetsu no Yaiba. Pensa aí a gente vendo em animação todas essas formas maravilhosas de Muichiro Tokito, o Hashira da névoa. Lembrando que de Tengozui não vimos aí todas as suas formas aí da respiração do som, e já foi algo aí bastante legal, bastante chamativo, mas nessa terceira temporada veremos sim todas as sétimas formas aí da respiração da névoa. Pensa aí no caso ele lutando aí com uma das luas superiores utilizando 7 formas. Então aí galera, é bastante coisa que vai acontecer nessa terceira temporada de Demon Slayer. Galera, eu trouxe um vídeo bem rápido para vocês, espero que vocês tenham gostado aí no caso. Obviamente eu vou trazer aí da Mitsuri Kanojo, a Hashira do Amor, e também aí vou trazer de Genya Shinazugawa. Tudo isso referente à terceira temporada de Demon Slayer. Mas para isso eu conto com like, com a inscrição e o compartilhamento de todos vocês. Lembrando galera, quando bater 50 mil inscritos, eu vou escolher 10 pessoas para ser parceiros aqui do canal, independente dos seus inscritos, independente do seu conteúdo. Para concorrer, é só se inscrever, ativar o sininho e sempre deixar o comentário, hashtag canal do Buck. Na descrição eu vou deixar aí meu grupo do WhatsApp,
o quarto grupo do WhatsApp e o meu Instagram. O link direto pro meu Instagram, que é @canaldobuck, tudo junto. Toda vez que sair um vídeo aqui no canal, eu posto lá no Instagram. E galera, eu vou mandar um salve aí para as pessoas que comentaram no meu vídeo anterior. Um salve para Luca, para Tatugami Belei, para o Itigo, para o Kawan Games 0900, para o VW Nerd, para o Gustavo William, para o Kawan VF, para a Ariane Tirra, para Elizabeth, para o Nero Animes, meu amigão aí Nero Animes, para o Ricardo Ferreira, para o meu amigão Kaiser, para Semik Komak, para o Delta Zone e aí Zenitsu. Um salve e um abraço, galera, para todos vocês. Se vocês querem salve, é só deixar um comentário com uma hashtag canal do Buck, tudo junto. Beleza? Então, galera, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que todos vocês aí tenham gostado. E como vocês já sabem, um abraço do Buck. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.